sou estudante aqui da região, participo do movimento estudantil e eu participo também da construção da Unidade Popular pelo Socialismo, que é um partido que está em processo de legalização hoje no nosso país e que com 2 anos de campanha, nessa reta final, nós já coletamos nas praças, nos ônibus, nos trens, nos locais onde se encontra a classe trabalhadora do nosso país, mais de 1 milhão de assinaturas no abaixo-assinado pela legalização da Unidade Popular. E hoje nós temos um recado claro, que nesse dia do basta, nós precisamos sim dar um basta a essa reforma trabalhista que só serve para tirar os direitos da classe trabalhadora do nosso país. Afinal, ela permite que as mulheres grávidas, que as mulheres que estão amamentando, vão trabalhar em condições insalubres, colocando em risco a vida do seu filho, colocando em risco a sua própria vida. Afinal, essa reforma trabalhista diz que nós vamos ficar com essa jornada intermitente, que a gente vai ficar na mão do patrão. Então a gente vai trabalhar na hora que o patrão quiser e do jeito que o patrão quiser. Então no final do mês, a gente vai poder sim receber menos do que um salário mínimo. Nós vamos poder receber menos do que um salário mínimo para trabalhar igual escravo. Trabalhar, ficar na mão do patrão todos os dias. E isso pra gente é inaceitável. Afinal, eles dizem que nós vamos ter que negociar os nossos direitos com o patrão. Mas como é que se negocia com o patrão quando tem mais de 25 milhões de desempregados no nosso país, que eles podem dizer simplesmente: ou você aceita trabalhar nessas condições de escravidão, ou você vai pro olho da rua. Isso pra gente não é negociação, isso é imposição, porque o patrão vai dizer o tempo inteiro que nós vamos ter que escolher entre trabalhar em condições miseráveis ou ficar no desemprego. E a gente sabe que o desemprego no nosso país é cada vez pior, porque a gente tem cada vez mais trabalhadores na informalidade, cada vez mais gente desempregada. E o Temer disse que aprovar essa reforma trabalhista ia solucionar o problema do desemprego. Mais mentiroso toda a vida que ele é, essa reforma trabalhista, ao invés de solucionar o problema do desemprego, só aumentou, só ampliou esse problema, que está cada vez pior e que só cresce no nosso país. O Temer vem dizendo também que a solução agora é fazer essa tal dessa reforma da Previdência, que diz que para se aposentar com salário integral, nós vamos precisar ter no mínimo 65 anos de idade e 40 anos de contribuição. Isso, pra gente, é praticamente impossível, porque pra gente ter 40 anos de contribuição, nós vamos precisar começar a trabalhar muito cedo. A maioria de nós não vai conseguir ter os 40 anos de contribuição com carteira assinada nesse país com mais de 20 milhões de desempregados. A maioria de nós vai morrer sem conseguir se aposentar. Afinal, essa idade mínima de 65 anos é impossível num país onde a expectativa de vida em média é de 62 anos. Então o recado é claro, eles querem que a gente morra sem se aposentar. E tudo isso porque diz que tem um rombo na Previdência Social. Mas quem é responsável por esse rombo? A classe trabalhadora não deve nenhum centavo à Previdência Social. É descontado todos os meses da folha de pagamento. Por outro lado, os grandes empresários devem bilhões e bilhões de reais à Previdência Social. Só a JBS do Joesley Batista, o coleguinha do Temer, deve 2 bilhões e meio. O Banco Itaú deve mais de 2 bilhões de reais à Previdência Social. Então quem é o verdadeiro responsável? A gente, que não deve nada, ou os grandes banqueiros e empresários que devem bilhões de reais, que só negam o imposto de renda e que têm suas dívidas perdoadas? Afinal, só em 2017, o governo do Temer perdoou, deu para os grandes empresários e banqueiros quase 500 bilhões de reais em perdão de dívida. E isso tem que ficar cada vez mais claro pra gente, porque quando eles dizem que falta dinheiro, nós temos que saber disso, que o problema não é e nunca foi falta de dinheiro. O problema é que a prioridade está invertida. Eles preferem dar dinheiro para os mega empresários do que dar dinheiro para a educação, do que dar dinheiro para a saúde. E hoje, o que nós temos de um dos maiores crimes contra o nosso país é o pagamento de juros e amortizações da dívida pública, que consome todo ano mais de 40% do orçamento da União. É mais de 1 trilhão de reais todo ano que a gente usa para pagar a dívida pública. Mas se a dívida pública, que é um dinheiro que é pago para os grandes banqueiros e para os grandes empresários, se a dívida pública consome 40% do orçamento,
A educação consome 4. A saúde consome 4. E a gente acha que então o problema não é a saúde, não é a educação. A solução não é privatizar o SUS. A solução não é fechar a escola, não é fechar as universidades. A solução é clara. Nós precisamos parar de dar os nossos recursos, de dar o dinheiro público para os grandes banqueiros e empresários. Nós precisamos construir uma outra sociedade. E isso só se faz, só mostra pra gente, nesse processo todo de lutas, que a única saída que nós temos no nosso país é se organizar e lutar. Por isso que é muito importante a gente estar fazendo esse dia do BAFTA hoje, organizando as nossas lutas. E nós, essa luta, precisa ter um programa claro. Nós precisamos construir uma verdadeira e uma grande unidade popular com a classe trabalhadora e a juventude do nosso país. Mas essa unidade popular precisa ter um programa claro. E esse programa precisa passar pela suspensão imediata para a gente parar de pagar esses juros da dívida pública. Precisa ter um programa claro pela revogação da reforma trabalhista. Um programa de lutas para que se tire da pauta a aprovação dessa reforma da Previdência. Um programa de lutas para que a gente possa, de fato, ampliar a educação do nosso país, para que a nossa juventude tenha livre acesso à universidade, com a expansão da rede de universidade, com o crescimento de fato e crescimento com qualidade. Nós precisamos ter uma luta clara pelo fim das privatizações do nosso país, que a gente vem vendo aí, por exemplo, a Petrobras sendo privatizada, as vendas no nosso campo de petróleo, todas as riquezas do nosso país que vêm sendo privatizadas e vendidas para os grandes empresários. Precisamos sim ter um programa claro, que diga fora Temer, que diga fora Pezão aqui no nosso estado, que nós não aguentamos mais essa máfia que vem tirando os nossos direitos para estar bancando os grandes empresários. E se nós entendemos hoje que os maiores crimes contra o nosso país são esses pagamentos, é esse dinheiro que sai do nosso bolso, dos nossos impostos, para ir para os grandes empresários, nós precisamos ter um outro programa claro, que é acabar com esses privilégios dessa meia dúzia de rico, de mega milionário, de bilionário, com essa meia dúzia, com essa corja que rouba o nosso país. E acabar com essa meia dúzia é construir um outro modelo de sociedade, construir um modelo de sociedade baseado no poder popular. Porque a gente vê aqui na região, por exemplo, que quem anda de ônibus não pode decidir nada sobre o transporte público. Que quem decide tudo é a salineira. Quem depende da saúde pública não pode decidir nada sobre a saúde pública. Que quem decide são os empresários do ramo. Então nós precisamos construir esse programa pelo poder popular, para estar construindo esse outro modelo de sociedade, para que a gente possa estar, de fato, tendo os nossos direitos. E que chega aqui, hoje é o dia de dizer basta, basta as privatizações, basta os nossos direitos sendo retirados para poder manter os privilégios dessa meia dúzia. Então é muito importante esse dia hoje, é importante cada um que está aqui se somar na nossa luta, se organizar para a gente estar construindo, de fato, o poder popular e a transformação da nossa sociedade. Então esse é o recado que a Unidade Popular tem para dar. Bom dia a todos e a todas. Seguimos forte na luta.